Final de semana de bastante trabalho pela Guarda Municipal. Tivemos aí inúmeros eventos que ocorreram aqui na nossa cidade. O principal deles aí foi o Brasil Ride, que desde a quarta-feira à noite movimentou bastante a nossa cidade. Tivemos aí, junto com a Polícia Militar, apoiando esse evento em vários pontos da cidade, além de ali na arena, onde foi o ponto principal, onde ocorreram aí o maior número de, de pessoas. É, além disso, tivemos diversos eventos religiosos na nossa cidade esse final de semana também. Inúmeras é, igrejas com festividades. Em né, junho é, tivemos o Corpus Christi, né, um feriado muito importante para os cristãos. Então nós tivemos auxiliando aí tanto na questão de procissões, processões como também de, de eventos religiosos, né, festividades. Tivemos ali no comércio, em vários locais da cidade. É, junho é um mês de bastante festividades religiosas, né? Temos aí as festas juninas, então a gente também está fazendo esse planejamento para auxiliar tanto a, a, as igrejas, né, as paróquias que realizam esse tipo de, de evento, como também as escolas municipais, onde diversas delas fazem essa comemoração para trazer a família também próximo às nossas escolas. Ou, além disso, tivemos patrulhamento preventivo. É, em todos os locais da cidade, em né? inúmeros bairros, os, os balneários, a temperatura ficou mais amena esse final de semana, então nós fizemos questão aí de, de nosso patrulhamento chegar aos pontos turísticos e também balneários. É, além disso, tivemos uma prisão, né? uma prisão aonde o cidadão estava procurado pela justiça, foi identificado, conduzido até a delegacia e ficou à disposição da justiça. Ocorrências de maior vulto, apenas uma, onde um cidadão aí em surto psicótico estava sendo atendido pelo Samu, porém estava oferecendo resistência e ameaçando a sua família. Aí foi necessário aí, o apoio da guarda municipal. Chegando lá, o cidadão ao ver a viatura, é, acabou tentando contra a equipe e junto tanto a equipe da guarda quanto a equipe do Samu estava em posse de, de faca, enfim, uma situação bastante complexa. Foi necessário o se de, de força moderada para poder conter o cidadão. Mesmo foi é, contido, medicado, né, levado até o PS. Posteriores fatos foram apresentados também no plantão policial. Então, final de semana de ocorrências é, mais corriqueiras, mais tranquilas, felizmente, e mais de bastante trabalho em relação a eventos, acompanhamento de eventos e patrulhamento preventivo. Um grande abraço a todos, uma excelente semana.